When I'm gone down, when I'm gone to love, I should have seen you on the farm. Should I listen to my wife? You know you can hold me forever. Sign up for you. None of our friends is for your friends to open. Voice to your ears again. The blue. Chora! É, galera, essa eliminação do Brasil ainda dói aqui. Ainda dói aqui. Dói tanto que eu voltei até a cantar. Pra você ver só como eu tô mal. Mas é pra isso que nós vamos assistir YTPBR. Claro que no momento desse em que eu ainda estou pensando na eliminação do Brasil na Copa de 2022, apesar de lá no começo eu achar que o Brasil não ia ganhar, eu quero que o Brasil ganhe, porque... dane-se, eu quero que o Brasil ganhe, ó. Brasileiro, quero que o Brasil ganhe. Sou brasileiro, quero que o Brasil melhore. É assim que tem que ser. Ué. Sim. Fiquei tão triste que eu não consigo nem jogar FIFA. Não quero ouvir nada de futebol, de Copa, de nada. Passa assim, fica passando toda hora pra mim no YouTube me recomendando. Não quero ver nada, não quero nem saber. Ainda não superei, ainda dói. Vamos lá assistir YTPBR, lá do canal A Arte da Edição. Voltamos aqui com um desafio. Tente não rir, é um desafio em que se eu rir, vocês vão escolher a punição, tá bom? Então podem escolher a punição se eu perder nesse vídeo. Quem indicou esse vídeo aqui foi o Coronel, lá da Arte da Edição. Todo mundo odeia o Greg, YTPBR, todo mundo odeia o Greg da Arte da Edição. Vou colocar meu fone, já vamos começar, se inscreve, me deem dicas de vídeos aqui nos comentários. E tem um botão valeu também, se você quiser que eu já traga já de imediato aquele vídeo que você quer que eu reaja. Beleza? Então vamos lá, vou colocar meu fone. Todo mundo odeia o Greg. Não pode rir. Não pode rir. Tente não rir aí também. Em 3, 2, 1 e foi. É isso aí, galera do cu. É isso aí, galera do Reno Greg. Esqueça de apertar a embreagem. É uma beleza, não? Holy shit. Penalty. Everybody, hey. Greg. Homem atropelado. Greg, você tá... Greg! Quem te ensinou a dirigir? Teu cu! Muito bem. Ele devia ser conselheiro de casamento. Samuel. Muito bem. Vamos pra cadeia. O quê? Olha, se pensarem que eu atropelei esse aqui, eu vou... Onde? Seu... Anos? Olha, eu vou pra cadeia. Eu dou um jeito nisso. Quer dizer, dar um jeito assim? Olha isso! Muito bem. Vou levar ele para o hospital e vou cuidar ele. Conto com você. Mas... Acorda! Greg, acorda! Acorda! Você me atropelou, meu irmão! Ih, rapaz, vai! Ele comparou o Greg com o Cleiton Rasta, porra, quando eu me toquei não teve como. Eu peguei igualzinho, velho. Teu cabelo.
Caraca, vai te catar, velho. Vai te catar. Eu perdi, eu acho que faz um tempo que eu não pego o Tente Desafio. Até me enrolei aqui. Um desafio do Tente não rir, que desgraça, velho. Eu me toquei. Eu consigo, Greg. Eu já quase perdi quando ele falou dei ré no Greg. Cara, não tô muito bem na garganta, não. Perdi, ó. Boa. Peguem leve aí, tá? Nos comentários. Peguem leve aí. E o comentário... Atenção à regra. O comentário com mais likes é o que eu vou fazer no próximo desafio, tá bom? Eu perdi e gostei. Espero que você tenha gostado também. Acho que valeu a pena. Beijo no cérebro, abraço forte por trás. Até daqui a pouco, caramba.